Tô bem, muito bem-vindos ao canal, meus caros viventes. Começamos hoje aqui na Carlos Drummond, avenida principal da Praia Brava. Lá na ponta, deixa eu dar um zoom aqui, vamos lá, a avenida Oswaldo Reis, onde tem na esquina ali o Mercado D'Angelina. À direita você vai para Itajaí, à esquerda você vai para Balneário Camboriú. Estamos aqui bem numa rotatória, ó. Bravo Açougue Premium, para comprar a tua carninha. Bravo Gold Residências na esquina. Rua Mario Quintana com a Carlos Drummond de Andrade, é pura poesia. A gente vai hoje conhecer um imóvel, um sobrado desses aqui, esses geminados. Geminado, diferente de germinado, tá bom? Que está em posse de uma construtora. Com isso eu quero te dizer que é um pagamento, uma condição facilitada de compra, tá? São 4 sobrados aqui, vamos para lá para visitá-lo. Tá aí, só para mostrar de outro ponto, é o Village Santorini. E nessa outra esquina aqui, mais poesia, Cecília Meireles se encontrando com Mário Quintana. Para mostrar o sol, né? Pega sol mesmo, olha lá, tá batendo na parte de trás. A gente, bom dia, a gente vai entrar e mostrar de todos os lados, então você já vai perceber a diferença que faz aqui, ó. Vamos lá, Belinha tá agitada, mas é uma cachorrinha tranquila. Entrando aqui, a área aqui já foi toda revestida com piso, porcelanato, então fica bem prático de manutenção e limpeza, né? E é todo personalizado. Vocês vão ver que esse mesmo tijolinho que tem aqui, lá dentro também tem alguns ambientes, então vão todos eles integrados, tá? A área da garagem aqui, olha, ele deu um visual de sala de estar, coisa de bairro tranquilo, coisa de antigamente você ficar sentado, deixa o teu portão aberto, se vier uma visita, senta aqui, no caso ele fuma, então ousa aqui fora, tá bem tranquilo, quer tomar um aperitivo, vendo o movimento da rua, ficou muito aconchegante mesmo a garagem. E aí, claro, se tiver que guardar o carro, recolhe isso aqui e usa ali tranquilamente. Uma porta grande, ao invés de fazer só uma porta de entrada normal, ele manteve aqui toda ela com vidro, então traz muito mais claridade para dentro de casa, tá? E a questão da privacidade é só você fechar as cortinas aqui. O projeto foi todo desenvolvido por arquiteta, então você tem muito aproveitamento de ventilação e iluminação natural. Estou te mostrando aqui, ó, o sol da manhã batendo legal nesse janelão e o acesso ali fora que a gente já vai ver. Um ambiente totalmente integrado, você tem o espaço da cozinha com essa ilha, né, os eletros aqui, tanto a coifa, fogão, forno. Para cá nós temos a lava-louça, uma boa pia bem resolvida, torre de tomada para ligar os teus elétrons aqui. Tem LED, peraí que eu vou. Aí, ó, aqui é muito bom. LEDzinho aqui na bancada. Então ficou um ambiente super propício para cozinhar, para receber também, né? Tens ainda a bancada aqui, ó, para aquela refeição rápida, 3 pessoas sentam na bancada. A mesa já do lado, fica prático sair da cozinha e vir aqui para a mesa. Cada cantinho tem seu charme, tem sua identidade. Lá o tijolo se repetindo, lembra que eu mostrei lá fora? Ó? Tijolinho à vista lá, tijolinho à vista aqui. Então tem o cantinho do jantar aqui. O lavabo bem reservadinho, olha que estiloso aqui. Ó. Estiloso não eu, o lavabo. Tá aqui, ó. Bem resolvidinho também, sabe? Tem muito espelho. Tem um revestimento na parede em relevo, tudo tem sua identidade, tá? Mais uma vez, para ter uma ideia dos espaços, quero te mostrar porque dos 4 sobrados geminados que tem aqui, esse é o que tem mais diferença por questão do terraço que a gente vai conhecer daqui a pouco, tá? Então aqui embaixo é toda a área social. Você tem aqui uma sala de estar muito aconchegante, com chaise no sofá, o rack super bem feito, uma TV grande com moldura diferenciada. Olha aqui, ó, colocaram uma moldura na TV. Então te dá a sensação de quadro, e é daquelas Smart TV que você pode deixar uma imagem tranquila, né, passando, ou liga teu sistema de som aqui, que eu estou vendo. Ele deve ter aqui embaixo, mas poderias ainda colocar, se quiser embutir, porque é gesso, embutir umas caixinhas de som pela casa toda, cozinha lá fora, tá? Fica de olho, que tem muita coisa interessante aqui. Mais umas fotinhos da sala. Aqui embaixo uma adega climatizada, um ambiente que dá para criar, compor aqui também com um barzinho, que tem aqui, ó, também outro ponto charmoso, com abajur, com os porta-copos em forma de pedra. Tudo com muita identidade. Eu gosto de casa assim, que tem esses detalhezinhos, você vai identificando aos poucos, à medida em que vai caminhando. Aqui fora, ó, quando tu estiveres dentro de casa, apesar de ser um espaço pequeno, 1,5 metro mais ou menos, até o muro, mas o que eles fizeram? Trabalharam paisagismo. Você tem um verde, você tem de novo o tijolinho à vista que tem lá na frente, aqui mais um pouco de verde também natural, quebrando a história do concreto e te trazendo aconchego para dentro de casa. A área de serviço é aqui fora, ó. Você ganhou esse espacinho aqui fora com uma lava e seca. Você vai ver isso aqui, é a situação de quem está usando a casa, tá? O imóvel está em uso, o proprietário desocupa rapidamente no caso de venda. O gás, o aquecedor, a área aberta, então você pode trazer um varalzinho de chão aqui se quiser. Aqui tem a churrasqueira a carvão. Eu não vou tirar as bicicletas, não vou mexer com isso, mas você tem o espaço da churrasqueira a carvão, o botijão de gás separado para a cozinha, então aquele lá é para aquecimento da água, esse aqui é para o fogão da cozinha. Ficou um canto charmoso aqui também, ó. Vamos tirar uma foto para ilustrar, apesar de estar movimentado aqui, mas está muito charmosinho também. Então o churrasco já serve na mesa aqui, tem a cozinha do lado para te dar apoio. Vamos partir para o segundo pavimento. A escada toda em porcelanato. Continuando aqui a escada em madeira, porque nos outros sobrados você tem 2 andares. Esse aqui nós temos 3 andares, é diferente o negócio. É um bônus que tem aqui. Eu vou começar pelo quarto dos fundos, vamos lá. Aqui foi transformado num closet, tá? Então você tem ali, o vizinho é recuado, ficou a área de garagem dele, tá vendo ali onde nós estávamos agora há pouco, ó? Até o muro tem a garagem do vizinho e lá adiante ficaram os quartos. Aqui então virou um closet, fechou a porta, olha aqui. Tudo isso aqui é armário, o armário com espelho, então já vai te facilitar na hora de te arrumar para sair, mais armário e é climatizado. Ah, mas eu preciso de mais um quarto. Simples, meu caro. Tira fora esse aqui, por exemplo, ó, cabe até uma cama de casal e você mantém os outros armários que aqui estão, tá? Primeiro quarto. Aqui nós temos uma suíte, então entrando aqui, um banheiro com ventilação forçada esse, tá? Aquecimento elétrico, mas um banheiro de bom tamanho e o ambiente de dormir. Ah, nós temos alguém escondido aqui, ó. Olha quem tá escondido aqui. Ei, bichano. O gato está escondido. Mas vamos lá, de novo. Falei que cabia uma cama de casal, olha o tamanho aqui. Tens aqui para a mesma situação de vista que tem lá do closet, né? É um quarto amplo, tá? Você tem as cabeceiras, a cama é um tamanho king, todas estão climatizadas. Aqui todo feito com armário em volta. Tá grande. Vamos lá, segundo quarto então. Aliás, essa é a suíte, um quarto. Para cá, o banheiro social. Ficou um corredorzinho. É o banheiro que vai atender aquele outro quarto que a gente viu primeiro, tá? Então são 2 suítes e um dormitório. O banheiro é bem espaçoso, um pé direito alto. É uma pena que no projeto não conseguiram jogar o banheiro para lá para fazer 3 suítes, né? Então, um quarto, uma suíte e agora a suíte principal, que é voltada para a rua e é grande a beça. Como foi usado aquele quarto dos fundos para closet, esse aqui dispensou o armário, foi integrada a sacada, então daria para ter uma sacada aberta, se você quiser trazer de volta, fecha isso aqui com vidro e fica uma sacadinha. Eu não vejo tanta necessidade, aqui você já ganhou um espaço tremendo. Vista para a rua, passarinhada cantando, tranquilidade, porque aqui a rua de movimento é a avenida, para cá está muito tranquilo. E aqui já todo o estilo, de novo, da arquitetura presente nos ambientes. Você tem uma cômoda com marchetaria, você tem uma iluminação de cenário no teto, está lá uma penteadeira, tá? Dá espaço aqui para botar uma poltrona, para botar mais cômodas, para botar uma escrivaninha, se quiser trabalhar aqui. Tá muito bacana, tá? E aí, o banheiro também super estiloso. Deixa eu jogar pro canto aqui a toalha. Olha o tamanho do box. Tem a champuzeira, chuveiro elétrico, janela para sair o vapor, revestimento na parede, muito bom. Tá joia? Então tá aqui. Essa foi a parte íntima. E aí o bônus desse sobrado, que é aqui para cima, o terraço que os outros não têm. Então aqui você tem uma, vamos chamar de uma cozinha gourmet, já tem a TV para chegar aqui em cima quando quiser receber, não quiser bagunça lá embaixo. Eu particularmente, comentava aqui com a Ana, que é da construtora, traria a churrasqueira aqui para cima, tá? Deixaria lá embaixo aquele terraço, só com área de serviço mesmo. Fecharia aquela churrasqueira e traria aqui para cima, porque esse ambiente é perfeito. Você podia jogar ela aqui num canto, ó, e a chaminé saindo direto. É um ambiente muito agradável e super estiloso. Aí você tem aqui a cozinha, a bancada, um terraço maravilhoso que os outros não têm, porque os outros seguem com telhado. Aqui você tem até um varalzinho retrátil. Olha esse ambiente aqui para pegar um sol da manhã. Tô com vidro aqui. Bate um sol danado, olha aí. Você não vai ter o teu vizinho. O vizinho aqui, ó, telhado. O outro vizinho aqui, ó, telhado. Então esse é o único que abriu. Ainda teve o cuidado de deixar uma beirinha aqui de... Isso aqui eu acho que é um acetato, ó. Para quando estiver chuviscando leve, ele deixa a porta aberta e não vai molhar dentro do apartamento. Mas olha isso aqui, cara. Esse bônus é tremendo. Tua senhora gosta de tomar um sol? Bota uma espreguiçadeira aqui, pode adesivar isso aqui com um espelhado, né? Então quem está lá no apartamento não enxerga aqui dentro. Você tem mais privacidade, ou põe mais verde ali também, fecha um paisagismo. Dá tranquilo para colocar aqui a espreguiçadeira para tomar um sol e até, eu arrisco dizer, colocar aqui um spa, uma hidromassagem. Muito charmoso esse ambiente, muito. Solzão da manhã batendo forte aqui, ó, uma delícia. Sofazinho aqui, ó, o banquinho pode vir para fora, tua cozinha especial e aqui mais um quartinho. Aqui veio o home office. Ah, é uma suíte. Pera aí que eu vou dar uma ajeitada aqui. Vai lá, tirei aqui o varal só para mostrar. Isso aqui é mais uma suíte, tá? Você ganhou aqui no topo. Olha que espaço bacana ficou. Pelo jeito, a suíte do Bechano. Olha que espaço bacana que ficou isso aqui, cara. Reservadinho, tá? Eu estudo de música, o camarada toca uma guitarra, ó, pedaleira, não é fraco não. Eu tenho eu esqueci o nome desse aqui, não é xilofone, mas é de sopro, dá para fazer teu som aqui em cima, não vai incomodar ninguém. Ganhou um armário aqui aproveitando a caída do telhado, ó, né? A caída do telhado aqui ficou um armário bacana. Se tu tiver filho adolescente, eu tenho certeza que vai querer vir ficar com essa suíte aqui. Ficou muito estilosa, muito. A janela aqui em cima, de frente para a rua. Então pega claridade, pega luminosidade e ainda tem o banheiro aqui, porra, acho que é o mais charmoso de todos. Porque o teto de madeira, tem ali a ventilação forçada, um porcelanato que imita madeira aqui e outro na parede. Que interessante. Esse aqui eu achei genial. É o bônus mesmo da casa hoje. Feito, pessoal. Muito bem, vamos terminando esse vídeo aqui em cima, nessa suíte. Deixa eu pegar esse ambiente aqui que eu achei mais legal. Que é mais rock and roll aqui, ó. Terminando aqui na suíte bônus, quero te pedir aquela gentileza de todo vídeo, deixa aí teu like se gostasse, te inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para ficar por dentro das novidades. Se tem alguma crítica, sugestão, ficou com dúvida, deixa aí nos comentários, à medida do possível eu vou respondendo cada um de vocês. E se tens interesse neste imóvel, me chama o WhatsApp, o telefone está aparecendo aí o tempo todo, a gente vem fazer uma visita aqui para conhecer eles ao vivo e a cores. E se tens interesse em algum outro tipo de imóvel, ou queres vender o teu imóvel, me chama, você é o teu corretor particular com o maior prazer, colocando a equipe da imobiliária trabalhando a teu favor, parcerias com outros corretores, com outras imobiliárias e com as construtoras, como é o caso desse sobrado aqui. Ele foi negociado com uma construtora e está à venda através deles, então a gente tem uma condição diferenciada por se tratar de construtora. Por isso que eu te digo, de repente você quer fazer um upgrade, trocar um apartamento por um maior, trocar um sobrado por apartamentos, a gente tem os contatos das construtoras para poder viabilizar esse tipo de negócio, tá bom? No mais, eu só tenho a te agradecer imensamente a tua audiência, pedir a Deus Nosso Senhor que te abençoe e abençoe a tua família, tenha um dia maravilhoso hoje, e te dizer, te inscreve, fica por aí, porque dia sim, dia não, tem vídeo novo no canal. Valeu!